Salve aí, galera! Vamos iniciar mais um vídeo aqui no canal Mecânica MGR. Acabei de receber um Celtinha aqui e vocês vão acompanhar uma revisãozinha, uma manutenção preventiva aí, básica. Tá aqui o carro. Já comecei a desmontar aí alguma coisa aí nele. O que vai ter que fazer nele aqui, ó? Nós vamos trocar essa junta da tampa de válvula que tá com esse vazamento aí. Dar uma limpada nesse corpo aqui que tá muito sujo aí, ó. Vamos trocar essa água do sistema de arrefecimento. Parte de suspensão aqui já tive checando. Nós vamos ter que trocar os morceguinhos aqui, que é o tirante dos dois lados. Parte de freio tá ok. Filtro de ar já foi substituído, o cliente não quer que substitui. Correia dentada também já foi, segundo ele, substituída. E aqui, pessoal, tem uma folga aqui, ó. Tá com uma folga aqui na roda enorme. Vou ver se eu consigo pegar aqui pra vocês verem. Aqui, pessoal, a folga tá no pivô. Aqui, ó, vou pegar bem aqui, ó. Olha lá pra vocês verem. Dá pra ver nitidamente a folga aí. Então, pessoal, é o que vai ser feito aí no Celta. Esses detalhezinhos aí de suspensão, esse vazamento da tampa de válvula. Vocês fiquem conosco aí e vão acompanhando o serviço aí, beleza? Aí, galera, vamos iniciar aqui, ó. Vou remover a tampa de válvula aí. Vou tentar pegar umas imagens para vocês verem o trabalho aí da remoção da tampa de válvula. Beleza? Pessoal, tampa removida. Tá vazando bastante óleo em volta aqui. Vai guardar juntinha na hora chegar e substituir ela aqui. Aí, pessoal, chegou as peças aí do Celta. Tá aqui a suporte da barra tensora. Esse aqui é do lado direito. 7492-9, o código dele. Esse aqui é do lado esquerdo, 7493-6. E os pivôs aí do Celta, né? TRW PS4405. A juntinha da tampa de válvula, Sabor. O código dela 76351. É isso aí, agora é começar a remontar lá no carro lá. Aí, pessoal, já fiz a limpeza aqui da parte da gaiola do comando. Tirei tudo aquele óleo que tava vazando. Tô removendo aqui, ó. O cliente solicitou uma limpeza de bico injetor. Tô tirando aqui a fralda aqui, os bicos, para poder colocar na máquina. Aqui já tá limpinho, agora eu vou limpar a tampa lá para poder montar a junta e já pode remontar a tampa aqui de volta. Aí, pessoal, voltando aqui na junta da tampa de válvula, vou mostrar para vocês como que ela resseca. Ela fica dura aqui, ó. Ela perde com o tempo, né? O óleo trabalhando, ela perde a eficiência dela. Já a nova, que ela é macinha. Eu queria mostrar aqui, antes de colocar ela tem uma posição correta. Tá vendo que ela tem um pequeno pontinho aqui? Ela vai aqui, ó, do lado onde vai a tampa de abastecimento aqui, ó.
ela vai encaixada ali. Então esse é o lado certo de montar juntinho aí da tampa de válvula. Agora é só colocar ela aqui, casar bem ela no vinco da tampa e recolocar lá no carro de volta. Aqui, pessoal, a junta já encaixada na tampa. Certifica que ela tá bem encaixadinha no vinco. Aqui o detalhe é onde que tem o cortinho aqui, ó, no cantinho, bem encaixado. Agora está pronto para colocar lá de volta no motor, beleza? Aqui, pessoal, pus os bicos aqui na máquina para fazer o teste. Vou mostrar aqui para vocês, ó, 3 bicos tá bem equalizadinho e esse quarto aqui, ó, tá um pouco fora, tem um pouquinho de sujeira, né? Então vai ser o único que nós vamos passar aqui na cuba ultrassônica, porque usar muito ultrassônico no bico, o que acontece? Enrijece as molas ali do bico, tende a com o tempo fazer ele travar. Então esses outros 3 aqui não vai ser necessário passar na ultrassônica, somente esse aqui. Aí, pessoal, apenas o bico que está com uma vazão menor na ultrassônica, os outros 3 aguardando aqui. Depois a gente vai verificar se vai equalizar junto com os outros 3 aqui, beleza? E aí, pessoal, depois de passar na ultrassônica, conseguiu a equalização nos 4 bicos aí. Agora é só voltar e exar de volta no carro lá, beleza? Aí, turma, eu montei os bicos aqui, já pus o motor para funcionar, fiz a limpeza aí do corpo borboleta, já troquei o sistema de arrefecimento aqui, o líquido de arrefecimento. Agora é só montar a mangueira aqui do TBI, vou mostrar a suspensão aqui. Já coloquei o pivô, o tirante da barra aqui, dos 2 lados, e o pivô do outro lado lá. Então é isso aí, pessoal, finalizando aqui o Celtinha. Aí, turma, retomando aqui o vídeo, já saí aqui para fazer o test drive no Celtinha e já vou levar o carro lá pro cliente. O cliente está necessitando do carro aí. Tô fazendo o teste já aproveitando, já vou levar. O carro ficou bom, acabou o barulho, e tava aquele barulho na suspensão, tava... Eu não consegui pegar isso no áudio para gravar para vocês verem. Mas o que era o barulho? Um rangido, nhec, assim na suspensão. Era aqueles morceguinhos lá, né? Tirando da barra tensora lá, a ponta da barra tensora. Beleza? Então mais um vídeo aí nosso aí. Vou finalizar esse vídeo aqui agora. Beleza? Forte abraço para todos aí. Até o próximo vídeo aí.